Gente, a cariúcha que vai para cima da Raquel. É, galerinha, a Cariúcha foi para cima da Raquel. Porque a Raquel falou que não necessariamente da onde ela é, ou se ela é da periferia, ou se ela veio da onde ela é. Da, da, da favela, etc. Ela precisa ser mais educada, gritar. E falar palavrão. Ela falou que a Raquel estava falando das músicas dela, que ela cantava umas músicas que são as mesmas músicas que Tati Barraco, Barraco Canta, Anitta, é, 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 a Ludmilla, que com, com essas palavras. E a Raquel falou: não, não é das músicas, é o jeito de você falar, né? Eu sei que a gente não está aqui no hotel, no hotel, mas aqui as pessoas têm horário para dormir. Então, necessariamente, não precisa você ficar tão gritando, você fala gritando. Aí a Cariúcha chamou ela de Vadir, essa palavra, e chamou ela de repórter de meia tigela, e partiu pra cima da Raquel, hein? Partiu porque a Raquel mandou ela calar a boca, porque ela tava gritando, e ela falou: então venha cá lá, venha cá lá, e partiu pra cima da, da, da Raquel, a Raquel colocou ali o. o, o, o... O um negócio de aguar a planta na frente, né? Porque disse, para de me cuspir, você tá me cuspindo. Se você é esse seu jeito de falar ou de dialogar com as pessoas, comigo não bate. Eu não vou é, dar palco pra você, tá? Se você tratou mal o Lucas, tratou mal a gente comigo não vai colar. Então, se você tá achando que eu vou entrar na sua, nessa, nessa gritaria que você tá, eu não vou estar tá entrando nessa gritaria. Aí ela continua chamando a Raquel de vadir e de repórter mau caráter. Meu Deus, que jogo da discórdia, hein? Meu pai amado.